Cheio de maçorias, até chaminar a este grande trabalho dos camaradas, partido dos camaradas, e aqui a comprar este carro para oferecer, quer dizer, os membros e simpatizantes deste, dessa formação política acabaram de comprar uma viatura que inclusive está aqui, né, nas imagens como que mostramos, que são, é a contribuição dos membros desta formação política, membro e simpatizante. Com a permissão vossa, camarada, com mais grupos simpatizantes desta formação política, estão aqui a testemunhar a entrega desta viatura. Aqui, no sítio de Mossorize, diretamente no posto administrativo de Espongabeira, na vila sede do sítio de Mossorize. Como estão a ver, a viatura aqui, a mostrarmos as imagens desta viatura que está sendo testemunhada hoje, diretamente na vila sede de Espongabeira. No sítio de Mossorize, os membros desta formação política a comprarem, fizeram uma contribuição que denominava Cor Mossorize, e conseguiram acumular um valor de comprarem esta viatura que está na imagem. Pedimos o seu like, um grande gesto dos membros e simpatizantes desta formação política. Aqui, marcado 23 dias do mês de março do ano 2024. Nesta tarde, a chegada do primeiro secretário do Partido Frelimo desta província de Manica, Xuxango, fazendo a recepção dessa viatura e fez a entrega do Comitê Distrital do Partido Frelimo, cá na Vila Sede Espongabeira. Um grande gesto. O soro dentre os membros e simpatizantes desta formação política nesta tarde, 23 de março do ano 2024. Canemambo Machuma Rabé Moribu 30.